Se você conectou o seu computador à sua TV, e agora? Como configurar o áudio? Porque afinal ele não está saindo em lugar nenhum. Vamos clicar aqui no computador. Clica no ícone. Você vai perceber que aqui tem uma setinha. Então você vai clicar nela. Quando você clicar nela, você vai perceber que tem algumas opções. Eu quero utilizar o meu computador na minha TV. Então aqui ficou muito fácil. Se eu quero que tenha som na TV, basta eu clicar aqui, ó. TV LG. Ó. E meu PC, olha só. Funcionou. Já funcionou normalmente. Se você clicar aqui e não tiver opção de TV, você pode fazer o seguinte. Basta você clicar sobre esse ícone de som. Você vai clicar em sons. Depois disso, nós vamos em reprodução. E aqui você vai perceber que há algumas opções. E conforme eu vou falando, você tá vendo aqui uns risquinhos aqui. Ou seja, o som está saindo nesse meu computador aqui e não na minha TV. Ou seja, não vai funcionar, né, meu querido? Agora, o que eu tenho que fazer? Tá gostando do vídeo? Se inscreva no canal, ative o sino da opção todos e compartilhe esse vídeo com todos os seus amigos. Agora é simples, basta você procurar o quê? O nome da sua TV. Tá vendo o nome da sua TV aqui? Clica sobre ela e agora você vai clicar aqui em definir padrão. Aqui, olha só. Já tem som, simples e fácil. E aqui basta você clicar e colocar volume baixo ou volume alto. Então você controla tudo absolutamente aqui. Não se esquece, se inscreva, ative o sino da opção 12 e compartilhe esse vídeo com todos os seus amigos. Até o próximo tutorial. Tchau, tchau. Viu que a lâmina engolfou, mas não fecha. Aí você vai girando devagar.